E fala galera, beleza? Hoje eu vou fazer uma parte 2 mostrando esse caixinha de som do Thiago Coelho. Mostrando aqui pra vocês, pessoal, ó. Ó, tinha aqui, pessoal, ó, do suporte. Aqui, pessoal, eu vou mostrar aqui porque no dia que eu mostrei no outro vídeo, tava de noite. Ainda eu vou mostrar aqui, eu tinha que usar o flash do meu celular pra mostrar direitinho os detalhes. Mostrar direitinho pra vocês, ó. Aqui tem uma bota pra moto, você toca pra Bluetooth, alto, essas coisas, botão de diminuir o som, botão de diminuir o som, montar de música, botão de pausa e botão de... Peraí, pessoal, vou colocar aqui. Esse botão aqui, pessoal, é pra você aumentar o volume e mudar de música. Aqui tá escrito T-Ace, ó. Tem um sacanagem que usa o dinossauro aqui. Aqui o dinossauro tá a marca dele. USB, o cartão. Botão, os tem auxiliar, para cair, botão de deslinka, off-on. Outro aqui, não sei o que é isso. Isso tem aqui, pessoal, é para pôr o celular. Aqui, ó. Vem, ó. Para pôr o celular, ó. Vem, ó. Assim de carregar, pessoal, ó. Ó, do lateral dela. Aqui, pessoal, o dinossauro, ó. Aqui, ó. A saída do som aqui. Aí, ó. Ó o dinossauro. Aí, ó. Ó debaixo dele, pessoal, ó. Ela é um azul, lá no site tem várias cores, tem rosa, tem cromata, tem vermelha, tem cromata, né? Várias cores, escolhi esse acho bonito, né? Olha lá. Aqui, mostrando aqui, pessoal, o Nicar, ó. E não, antes de Nicar, pessoal, ele veio dentro dessa caixa aqui, ó. Ó, veio esse saco boi aqui. Vamos pegar aqui, pessoal, ó. Carregador, ó, carregador, pera aí, ó, carregador, o manual, só isso mesmo, ó. Ali a nota fiscal, só, aí veio, ó, pera aí, ó. Saquinho de bolha. Ai que delícia, olha. Tinha aqui, pessoal, pouquinho no som. Outro aqui também, tem carregador, até porque eu vou precisar depois. E, ó. Por aqui. Depois é o quarto direito. Aqui, pessoal, tem um dinossauro. Ó, nem caiu aqui, pessoal, olha. The Bluetooth device is ready to pair. Aí, pessoal, ele fica com essa luz piscando, ó, o LED, ó. Aí, ó. É um sonzinho do Thiago, esse que eu como texto, sou fã dele. Um dia eu quero ser igual a ele. Renato Garcia também, todo mundo da Boquinha também, sou muito fã. Assisto todos os vídeos deles. Ali tá passando um vídeo na TV. Linkar ele aqui, pessoal, linkar o Bluetooth dele aqui, daqui a pouco eu só foto. Aqui, pessoal, ó, o Bluetooth dele é esse aqui, ó. Pelo aí, é o DS19. Que tal? Só conectou. Ó. Pelo aí, tia, aqui, ó. Tá aqui no YouTube. Essa música é uma música que eu tirei do canal SDA Ciências Atuais. Uma música, um canal bom pra você pôr
buscar no seu vídeo sem ter tatuagem, sem ter problema no seu canal. Olha. Olha o som dele, ó. Faz bem porque tá muito alto. O outro vídeo que eu fiz tava de noite, ó. Tá aí mais pra ver a luzinha lá. Se você quiser ver, pessoal, eu vou pôr aqui na tela final outro vídeo, ó. O primeiro vídeo. Aí o som dele. Olha. Olha, pessoal, é um sonzinho até bom, olha. Hein, pessoal, tá o pausa aqui, pessoal. É um sonzinho bom, você escutar, né? É um sonzinho até bom, é um caive bem bom, olha. Aqui é onde sai o som, o desenho do dinossauro, um sonzinho bem bom, olha. Leve de cair cá, pode levar pra qualquer lugar, olha. Eu gostei desse dinossauro aqui, olha que top. A marca dele, olha. Vou mostrar bem de pertinho os detalhes, olha. Dinossauro aqui também, ó. Tinha esse aqui, olha. Cantor de ver também, manual, tudo certinho. Demorou só uma semana pra secar. Olha. Aí pra desligar, pessoal, ó, é aqui, ó. Nesse botão aqui, ó. Aí deslinkou. Aí linka. The Bluetooth device is ready to pair. Fica assim. The Bluetooth device is connected successfully. Então, pessoal, se gostou do vídeo, você vai deixando o like, inscreva-se no canal, comente e compartilhe o vídeo, beleza, pessoal? Hoje eu mostrei o som aqui do Thiago Coelho, bem bonita. E lá também tem mais, tem camisa dele, olha. Sou muito fã dele, um tio que eu quero qual é seu YouTube também. Tem um canal Cante. Olha, bem legal, né, pessoal? Então, pessoal, você sabe, eu vou pôr aqui a tela final do outro vídeo que eu vi. Essa aqui é a parte do mostrando tietinho, ó. Mostrando de dia, porque eu mostrei de novo, não tem pra mostrar tieto. Então, pessoal, tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Fui.